Yeah, thank you, son. Holy crap. Mas agora eu parei um pouquinho porque eu vou jogar modo carreira. Eu não fiz, eu baixei. Não, não, tipo assim, é só o Devil que eu baixei. O Devil e o Donald Trump que eu baixei, o resto eu fiz. Porque sim, né? Não, você cria um personagem pra ele entrar no WWE.
Ah, goddammit!